Literal, os caras já derrubaram os malucos ali, já vão plantar pra gente. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone to. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. I'm never gonna rest, yeah. Y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know, yeah. And y'all don't even know I own, yeah. And now I'm ready taking over. Cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'm a blower. O que é o CS.Money? A maior variedade de skins que você pode trocar ou até mesmo comprar. Escolheu, clicou, pegou. CS.Money, a melhor plataforma de skins do mundo. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, essa foi uma partida muito bacana, a qual eu admito que não joguei tão bem, dei algumas pinadas, cometi alguns erros graves, erros que todos cometem, inclusive pro players. Não achem que esses youtubers aí, que em todos os vídeos estão jogando muito bem, eles jogam assim sempre, não, eles jogam mal às vezes. É que a gente tem o costume de postar só aquelas partidas que a gente vai bem, é comum isso daí, não é errado, é normal. A gente quer mostrar coisa boa pra vocês. Essa partida que eu não joguei tão bem, porém, foi uma partida muito legal. Foi uma partida que, mano, eu e todo meu time tivemos que ralar muito. E fica de lição para todas aquelas pessoas que têm o costume de zombar do time adversário, né? Tirar um sarro, cantar a vitória só porque tá com uma ampla vantagem. E elas acabam se esquecendo que o jogo só acaba quando um dos times faz 16 pontos. É, galera, que comeback foi essa partida, hein, mano? Galera, eu coloquei aí pra vocês apenas os 15 últimos rounds, porque nos 15 primeiros rounds, né, quando a gente jogava de CT, não aconteceu nada de bom, a gente tomou um couro. Acabou 12-3 e o resto é história, o resto vocês vão ver aí. Lembrando que esse vídeo bater 5 mil likes, tem sorteio de uma Mouse Psyrex. E pra participar do sorteio você tem que fazer duas coisas muito simples. Primeiramente, entrar no CS.Money pelo link da descrição. Aí você tem que logar com a sua Steam, tirar uma print da tela provando que você veio pelo meu link e mandar lá no Twitter. E a segunda tarefa é só você comentar aqui no vídeo hashtag humilhação, beleza? E é isso aí, mano, sem mais enrolação, bora pra partida. Mais um. Vai, nip. Tá bem. Não para, time, não para. Come CT, come CT, CT. Tira a cara, plantou, tira a cara, vou CT. Não troca ou caio. Mandei, os dois CT. Capção. Suas costas. Ha! Ei, vocês não sabem tirar. Cara, mano. Baguei banana. Tem scout aqui. Tô sem vida, não troca. Pode ter. Era CT, só se tiver construção. Não, tampar. Smokei CT.
Tem um em cima, eu acho. Tripla. Costa, costa. Tem dois dando bomba ainda. Tripla time, aquele maluco. Come aqui, come aqui, come aqui comigo. Aí, time, vem pra cá, mano. Tá construção. Construção, CT, CT, CT. 540. Construção. Construção. 2-1. Marca um pouco aí, marca um pouco aí. CT. Bora, pesquei o meio. Tem no murinho. Bora. Tem bombe. Tem nip. Vou smocar caixão, calma aí, vou smocar caixão. Cara, tem que smocar CT, né? Smokei caixão, smoco CT, pô. Eu não tenho smoke, mas. Pulei. Em cima, em cima. Pulou. Yeah. Tira a cara, 3x2. E o outro? Tô achando que o outro tá banana. Tem que aprender a tirar a cara, tio. Trolou. Os dois pra esquerda. Bora. Bora, bora, bora. Um bombe. Tá ali escondidinho no canto. Boa, boa. Um bombe de vocês. Tira a cara, hein. Marota, velho. Tira a cara, pega. Boa. Tira a cara. Tem um nip. 94. Tá 94 da Nate. Embaixo. Embaixo, embaixo. Mano, tem que migrar pra A já. Ele já pegaram informação. Vou smocar o bomb aqui pra você plantar. Smoke, planta aqui, ó, planta aqui. Ah, calma, calma aí. Tira a cara que eu vou pegar a costa, o roxo. Quase, quase, quase. Não, não plantou. Tô fechado, tá limpo, limpo, limpo. Tem um molotov. Flecha pra ele. Flechei. Tá dentro do bomb. Vou bangar. Banguei. Não vai não, mano. Foi, já foi, já foi. Bom, agora já foi. O maluco tava tripla. CT. Vai plantar. Construção em mim, construção em mim. Construção em 16. Aí vai dar cara pra ti. Come ele, você quer cair. Vamos comer, come. Tem mais CT, mais CT. Mais um CT. Tira a cara. É um AWP. Não, 4 contra 1, mano. Vou roubar essa AWP, né? Come. Bora. Banana. Mandou tomar. Rusharam. Mano, aqui. Era óbvio que era rush. Tem dois miados. Vem. Vamos lá. Entra, time. Apressa A, mano. Os caras já vão dar comeback, já. Tem que ser mais rápido. Ah, mano. Boa, time, vocês têm que prestar atenção. Primeiro, tá rushando banana? Não dá cara a banana. Corre.
Não troca com 5 pistolas, mano. Puxa meio spa. Corre, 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 corre. Vaza, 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 vaza. Vamos plantar, vamos plantar, vamos plantar. Vamos lutar a areia. Eita. Boa, time, boa. Espera que uma hora um deles vai avançar, mano. Vamos pegar a primeira kill. Peguei CT, calma, 4x4. Vamos comer A, come A agora, vamos comer A. A com tudo. Tem uma areia, tá? Tem uma areia aqui e tem um nip. Cheguei nip, vou plantar, vai ver. Comeria e planta. 20 segundos. Tá na areia, tá na areia. Morão. Tá 78, cara. Boa. Planta. 2-2. O bagulho é tirar a cara, véi. Boa. Tira a cara. Nip. Relaxa, não precisa me dar cara. Nip. Chama atenção, bomba. Miado. 52. Cara. Pulou um pro. Passou um meio. Cuidado do tapete. Vou chamar atenção aqui na B da banana. Tem banana. Pode estar aqui atrás, né, velho. Vamos voltar, amarelo. Vamos trocar com os caras, não. Vocês estão nipando? Então. Sim, sim. Menos 88, ele tá nipando na sombra. Ah, mano. Pode ir, pode ir, pode ir. Chega plantando. Tira a cara, chega plantando, chega plantando. Tira a cara, amarelo. Fudeu. Tripla. Tira a cara agora. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Boa. Ó, tamo na vantagem. Vamos juntar, já tamo na vantagem. Peguei. Tira a cara, tira a cara, tira a cara, 4x2. Peguei biblioteca. Move aí também, spa. Vou bangar, vou bangar, banguei. Boa, junta aqui agora, tio. Entra bem, entra bem. Deve estar escondido, velho. É fama, assim. Tá em cima. Ajuda aqui, come. Come ele, come ele, come ele, come ele. Tira a cara agora. Tira a cara agora. 3x2, hein? Não dá cara. Tô banana. Banana costa. 95. Tu caiu, caiu. Laranja fica, velho. É você, Thiago. Boa. 5 de vida. Não vai na fome, não vai na fome. Espera ele tentar matar. Ele tá mais nervoso, mano, que você. Boa, p***! Boa. Eu não morri, velho, mas você travou. Valeu, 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 irmão. Comeu banana, vamos entrar, vamos lá, vamos lá. Come aí, vocês. Vem, laranja. Vem, vem. Checo bom, fica ali, ó. Sério, boa. Beleza, última B. Só tirar a cara que é GG pra nós, hein, calma. O cara ficou me zoando a partida inteira, vocês viram? Boa, mano. Oi, oi, oi. Jogão, galera, valeu. É nóis, filha da p***!